direction que suit ma vie est tracée par tes oracles. Quand tu parles, Seigneur, le chemin frayé dans le désert. Pastor Henri Papá, que deu-nos a honra de conhecermos sua mãe biológica. Esse astro da música gospel congolesa hoje apresenta à imprensa angolana a sua mãe biológica. É com esta senhora que a gente está hoje aqui e sentados para uma pergunta apenas. Mãe, como se sente ser a mãe de um artista como Henri Papá Muladja? Primeiro, o nome da senhora, se faz favor. Eu sou a Mawini Mozalina. Mawini, o que é ser mãe de artistas como Henri Papá Muladja, Franco Muladja e outros artistas que tens como filhos? Não é fácil. Eu sou Deus. Para ter filho como ele, é Deus. É Deus que me cuidou, me guardou. Lhe proteger também, lhe ensinou a palavra de Deus. Ele hoje está lá agradecer a Deus dele. Ok. A mãe, quando frequenta os concertos dos teus filhos, qual é o sentimento que fica? É uma alegria mesmo. É uma alegria muito grande agradecer a Deus. Porque Deus nos ajudou. Até aqui, Deus está sempre a nos ajudar. Ok. Deus está sempre conosco. Nós vemos a emoção que a mãe traz consigo ao falar do filho. E atenção, internautas, não é só Henri Papá Muladja que é o servo ministro de Deus, que é filho da nossa mamã. Também temos o pastor Franco Muladja. Temos ele não é pastor. O Franco, não é? O Franco é irmão. Irmão Franco Muladja. Pastor Henri Papá Muladja. E mais quem? Tenta ver de Paul Muladja.
Tem também o irmão de Paulo Mulaja. Sim, sim, sim. Ok. São esses os filhos da nossa mãe. Os cantores. Os cantores. Deus abençoe a mãe, abençoe a Angola, abençoe o Congo e Deus seja glorificado. Obrigada. Vamos, vamos, vamos. Sim.